peitos de frango e maçã laminada. Umedeça as ameixas no rum ou no conhaque e deixe por 30 minutos. Pegue o peito de frango, com a mão espalmada, abra o peito, desta maneira. Pegue o peito de frango, coloque sobre uma tábua, cubra com o plástico e com o martelo bata até que ele fique por igual e uniforme. Processe a passa que ficou hidratada no rum ou conhaque no alumínio. Distribua o nosso peito de frango uniformemente. Depois que você distribuir o frango, nós vamos bater novamente. Tempere com a pimenta, um pouco de sal. Coloque a nossa passa processada e hidratada no rum. Espalhe bem as nossas ameixas. Em seguida, coloque o nosso bacon. Coloque algumas lâminas de maçã. Enrole da mesma maneira que enrolamos a sobrecoxa no episódio anterior. Agora enrole novamente com a outra folha de alumínio. Lembre-se, já deixe o seu forno pré-aquecido. Pessoal, embrulhado no alumínio, forno pré-aquecido, vamos levar ao forno. Pessoal, em uma frigideira, coloque a manteiga. Coloque o açúcar. Mexa bem. Coloque as maçãs. Mexa bem as maçãs. Até que fique um pouco amolecida.
Assim que começar a amolecer as maçãs, pegue o rum ou o conhaque para flambar. Vire a frigideira um pouco, até que pegue o fogo para você estar flambando. Flambe as maçãs, dê uma mexida. E apague o fogo. Reserve. Pessoal, vamos cortar o frango com a ajuda de uma pinça. Segure. Corte em rodelas de dois dedos, um dedo e meio. Lembre-se de usar a pinça porque ele está muito quente ainda. É uma receita prática, rápida e gostosa. Você fazer no Natal e principalmente barata. Pessoal, para a finalização do prato, uma opção nós vamos fazer um no centro, coloque as maçãs carameladas sobre o frango. Espaço do prato. Está pronto a nossa sugestão para o Natal. Fácil de fazer, rápido e principalmente mais barato. Pessoal, agora a hora mais difícil. Aqui, ó, nosso frango recheado, uma receita especial para o Natal, gostosa, barata e fácil de fazer. Provar. Franguinho, maçã. Pessoal, sabor de Natal. Muito gostoso. E a combinação com a ameixa, com a maçã, fica muito gostoso. Pessoal, façam, curtam, indiquem o nosso canal. Mais uma delícia do nosso canal. Essa aqui é especial de Natal. Hein? Pessoal, perfeito para o Natal. Façam, como eu disse, curtam o nosso canal, dê um joinha. A receita está na descrição, sempre aqui no nosso canal. E aguardem mais uma delícia. Até o próximo Alquimia da Cozinha. Valeu!